carinho que Discovery Kids está trazendo. Novos episódios de Backyard Gangs. Oi, sou eu, o Austin. E esse aqui é o Roscoe, meu robô. Olá. Com mais aventuras. Essa não. Mais música e diversão. Significa o que eu acho que significa? E muita ação. Essa não. Uhul. Amanhã, um episódio novo de Backyard. Aqui, The Discovery Kids.